O João joga basquetebol e encesta 25% dos seus lançamentos de 3 pontos. Eu acho que ele é melhor do que eu a jogar basquetebol. Para aquecer, o João faz lançamentos de 3 pontos até encestar. Bom, isto parece ser uma variável aleatória geométrica, porque é no fundo ver quantos lançamentos, quantas provas é que nós temos de fazer para obter um certo resultado, um certo sucesso. Seja M o número de lançamentos que o João tem de fazer até encestar. Assume que os resultados de cada lançamento são independentes. Isso quer dizer que o facto de ele numa certa tentativa não depende se ele acertou ou errou na tentativa anterior. E aqui diz: calcula a probabilidade do João só conseguir insistar na terceira tentativa. Bom, se quiserem, parem o vídeo neste momento e tentem resolver isto sozinhos. Muito bem, vamos então fazer juntos. Aqui temos a probabilidade de ele acertar: 25%. Depois dizem que M, M é uma variável aleatória e que vai ser o número de lançamentos que ele tem de fazer até encestar. E finalmente perguntam-nos qual é, que é a probabilidade do João só conseguir encestar na terceira tentativa. Portanto, qual é, que é a probabilidade dele tentar falhar, tenta de novo, falha e depois na terceira é que encesta, ou seja, na terceira tentativa. No fundo, nós queremos saber o quê? Qual é que é a probabilidade do M, que é o número de lançamentos que ele tem de fazer até insistar, qual é que é a probabilidade do M ser igual a 3? Ou seja, dele ter de fazer 3 lançamentos até insistar. Ou seja, de só conseguir insistar na terceira tentativa. Então vamos calcular esta probabilidade. Então isto aqui acontece se ele falhar à primeira, falha à segunda e depois acerta a terceira. Reparem que ele tem 25% de probabilidade de acertar. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que ele tem um quarto. Se eu quiser escrever isto em fração, 25% é a mesma coisa que 0,25%, é a mesma coisa que um quarto. Portanto tem um quarto de probabilidade de acertar. Quer dizer que tem. 3 quartos de probabilidade de errar. Então, se ele erra a primeira, quer dizer que isso acontece com 3 quartos de probabilidade. Ele depois volta a errar a segunda. Então, temos de multiplicar por 3 quartos, que é a probabilidade dele errar da segunda vez. Finalmente, na terceira tentativa, ele vai acertar. Portanto, isso vai acontecer com probabilidade de 25%, ou seja, 1 quarto. E esta aqui vai ser a probabilidade que nós andamos à procura. Isto aqui vai dar 3 vezes 3, 9. 4 vezes 4, 16. Vezes 4, 64. 9, 64 avos. E pronto, como nos pedem o resultado arredondado às centésimas, nós vamos pegar aqui numa calculadora. Então temos 9 a dividir por 64, que dá aproximadamente, arredondando aqui às centésimas, 0,14. Então, temos que isto vale aproximadamente 0,14. Ou dito de outra forma, ele tem aproximadamente 14% de probabilidade de só acertar o terceiro lançamento.